Olá pessoal, Recanto do Bless, Causa Animal. Esse é o Tiquinho, eu tava aqui e ele querendo subir, porque querendo subir. Gente, o Tiquinho, ele é deficiente visual. Um olhinho dele foi tirado, porque ele foi de resgate, esse cachorrinho. E o outro é totalmente cego, não tem visão nenhuma. Eu sou protetora animal e ele vive aqui no Recanto do Bless, onde tem muitos animais retirados de maus tratos da mão do carrasco. Inscreva-se em nosso canal, ajude a fortalecer a causa animal através do seu like.